Hahuhusi finja dezembro tinangri hungrua sanu resensia mundu tomak hakfoda ko coronavirus na behamate mabarak iarai Wuhan, China. Nune Organização Saúde Mundial alerta ba hospital hotu ihe mundu atu cuidado ho virus fong ida husisina tamba moras ne daet husi ema ba ema no sidauk ia tratamento específico ba virus ne. Ia tinangri hungrua rua nulu virus refere daet oba nação sira ia continente Ásia, continente Europa no continente sira seluk ho número mate nebe continua aumenta ia nação sira. Virus nela hoje foi impacto ba saúde e manian, maybe foi mos impacto ba economia nação sernian e mundo, tamba nação barak obrigatório tem que taka ponto entrada, hanesan aeroporto, no porto, ato labele husik virus ne, da eto sernia nação, no labele continua hamate ema barak. Hanesa em Timor-Leste, problema na nação na enfrenta, husi impacto COVID-19, mak economia railarang mono, ponto entrada sira taka hotu, halo atividade economia lalau, tamba hotel, no supermercado sira, balon tem que suspender sane atividade, no companhia balon tem que reduzir sane trabalhador, tamba la ia vencimento ba trabalhador sira, perante estado de emergência, durante fulantolo. No nem oitavo governo constitucional, nebe lidera husi primeiro-ministro Taur Matangruak, cria medida hamutuk nem no ação hamutuk sanu resensia, rode ajuda a população sira, empresa privada, no trabalhador sira, nebe sai vítima, husi surto COVID-19. Medida nem nemak hanesan, conectividade husi transporte sira, distribuição ba bens essencial sira, telecomunicação sira, serviço sira, despesa pública, no crédito, ho ideia de orçamento, na be implementa perante estado de emergência. Diretor Executivo, Fórum Organização Não-Governamental Timor-Leste, Daniel Santos Carmo Hateten, durante nesse ira a monitorização, ba medidas nem, na be governo implementa. Sociedade civil aprecia ba governo, cria pacote econômico e a situação na be mundo no Timor-Leste enfrenta com a COVID-19. Tamba pacote refere fo benefício a nesse vencimento e da rode apoio cidadão no empresa sira. Maybe organização Nemos, hare ia desafio balon durante implementa pacote socioeconômico, maybe capacidade institucional, husi governo lili ministério relevante sira, nebe ato executa pacote econômico ne. Além de capacidade institucional, ia mos problema com abadados do irmão monitorização sociedade civil, durante ne nota katak, se dautó e resultado ato hadia capacidade institucional, tamba durante estado de emergência, dados a tua ajuda o governo implementa política Susar Tebes. A minha resultado né a tudo que está instituição sira né durante o serviço a tu foi atendimento para público né lá do halo ser serviço dia não é mas que tem problema com a ba dados base de dados com pensamos que a tu foi resposta ba imediata e a situação na beita na população que tinha companhia ser enfrenta. Exemplo ida e tani comunidade ser precisa de união sa na prioridade estado de emergência, mas e a tempo ida na ser precisa de união sa na la toba ser na Lima. Não temos companhia ser. Ser precisa recurso a tu apoio ser para bela sustenta durante prioridade estado de emergência ser la hetan. Até agora ser o que hetan. Né? Conclusão é que a capacidade institucional do Estado é a dificuldade, que é o problema. Ministro Presidência, Conselho Ministro Fidelis Magalhães Atete, durante o governo implementa medidas nem no ação são recensia. O governo avalia fale ou sangira que nebe gasta teona para medida sira, nebe toia loron são recen lima fulanzunho, ou montante orçamento toco o alunulo recen ida. Husi orçamento hamutu toco um sianu recen ida, nebe aprova e a contexto resposta socioeconômico ou ba pacote nebe hanara estabilizador ba economia. Enquanto o ministro Nemos qualia com o crédito, nebe no dar componente ida mos, husi pacote refere, nebe to horas ne, sedo que ia anuncia husi Banco Central Timor-Leste, KBCTL, maybe husi parte BCTL no Ministério Coordenador Assunto Econômico, KMK, halo ona encontro, ho Ministério Finanças, ho di harefali implementação, ba medida sirane. Ida ne,
gasta ia medida ser nessa ba ia subsídio ba ia avião de Lidarwin só se fosse emergência apoio ba produção agrícola medida apoio ba medida número 61 transferência ao samba uma cansira hareba programa ia medida nebe prioridade nene e debe implementar tia nene medidas co número rápido or medida ser seluk se precisa tu acelera lutan mas que ia ona desde de 15 de junho to agora ia implementação nene acelera tihona me ve husi 15 de junho to agora e te sida colia tamo sida que ia também mas autem reconciliação ba dar sira buat nebe maka pesem halo pesem avalia implementação medida sira ne tamba un hanesa un hotemi medida sira ne hatur si decisão conselho ministros nian como ni decisão conselho ministros nian então pesem hikanar atu halo fiscalização no avaliação ba cumprimento atu implementação ba decisão hira conselho ministros nian tamba de nebe maka Mebe avaliação não baseia para dados nebe ia. Também tem que baseia para exemplo ida nessa medidas implementação uma cai. Nós que lá. Se a halo tia implementa ela medida se né. Depois medida se que se lori fila fale mai. Depois ia base de dados tem que halo reconciliação fale entre hira makfo ou hira maka sobra. Resim. Ia componente 19 ia 19 milhões né. Né? Se selene celebra entre o governo o Banco Central. Agora, o componente ainda não temos, inclui o componente de 3 milhões, recém. Devemos acá, hatur e apoio para crédito. Hatur subsidia crédito será. Pois, e nevamos, o componente ainda, o montante de 4 milhões de dólares, o poder de nevema que tornar um esquema de garantia de crédito. Deve, o componente ainda que nem, tamo aí, o nevema governo celebra, o Banco Central. Agora, medida de implementação, né? Medida de lei ser né, orbira, né, passa o teu, né? Lei haruka o teu vai promulgação e medida fase da tua vale mãe. Mons ia estar no encontro entre MECAI ou Banco Central no Ministério das Finanças. Harei fale medidas, harei fale implementação da medida ser mãe. Husse medidas pacote economia no ação são essencia governo se que implementa roto, mas beida nebe governo consegue implementa mas subsídio ba agregado família enquanto se eleitoras ne se confusão tamba tuir dados nebe sociedade civil recolhe cata to agora companhia barak mas se dá o 5% nem nulo nebe governo promete a tua ajuda companhia no trabalhador sira. Então ida ne problema tamba dados. E temos reconhece que até aqui tem problema com o recurso financeiro. Nebe darum o governo tem que recorrer para o parlamento e dar aprovação ao levantamento do fundo petrolífero. E da ne parte ida, mas be para que une programa e técnico. A mim halo encontro o Ministério Finanças. Ministério Finanças lia, a mim lá é problema. Problema nem é o Ministério se implementador né. Por exemplo ida compra arroz né. Lá tem agora arroz fosse toma na casa dao. Então né, tem havia problema sério. Agricultura quase reta na locação nesse fundo da Covid, né? Bato só sa produto local, transporta produto local nesse município mais dele. Mas bem, medida né lá acontece. Então agora ser nós né quatro fale para o ditado ba agregado família, não ser halo fal política de na só sa fini distribuir. Então itare kata que nem é problema sabe né, mas capacidade institucional. Ele liga ho Misalnya kita dados lebih konkret atau ajuda bela halais proses pakot ekonomi sana. Ba problema ida ne Fidelis Magalhães reconhece husi medidas neng ne governo se dá que implementa hoto mai bi hanesan subsídio por cento neng nulo ba trabalhador no companhia sira crédito garante importador ba sasan essencial sira no selutan governo esforço acelera hodi bele realiza hoto pode mesmo precisa tu lutan ba uimba ihe implementação ho la life lutan maka
medidas será nessa um hotel medidas crédito será nian né preciso tem que tautan anin para bele lá o dia é mais em questão ho em relação ho empréstimo privado para empresa será setor bancário apoio para setor bancário será setor financeiro mecanismo empréstimo emergência nian um mecanismo garante para importador estação essencial será não suporta liquidez para tempo válido. E tu ia falar mais, pagamento, ouçam, depois pagamento continua nessa ONU de Han. E depois, número 3, é pagamento de subsídio salarial, 60%, para trabalhador, será, basic 30 mil pessoas. Halo Instituto Nacional de Segurança Social. Deve ir dot governo Fortiona, apoio valor vai dot. Dot trazer orçamento do decimal, né? E na ba, se a sala foram quanto atribui 7 milhões para bele financia 60% ba ia trabalhador na empresa. Tu ir falar mais? Maga isenção 6% contribuinte, né? E temos precisado do avanço de Utano. O nosso transporte marítimo vai ir à mercadoria de Iliatouro e Cusi, a não ligação internet, temos precisado do implementa. O nosso sistema alerta ida para rastreia, caso Covid-19. Se ele lembra que a União Mundial precisa do que o Conselho de Ministros aprova e a pacote ida, tem que tudo para implementação será pela LAO ou relaxa. Laureado do Nobel da Paz no ex-presidente da República, José Ramos Horta, elogia ação positivo na governo Halo ou capacidade de pagamento na Belaos fácil, enquanto governo consegue Duni e a Fulantolo Nialaran Halo prevenção dia contra surto Covid-19, mas José Ramos Horta mos foi atenção catac. Covid-19 foi em Rahu, no Morashne, e a possibilidade se batou na Rihungrua ou no Lurecim Ida. Além de Ramos Horta fundamenta Timor-Leste na economia e nessa economia mundial, Laos e a Timor-Leste, mas a economia muda, também impacta surto Covid-19, mas bem ação selo que nós enfrenta problema economia. Governo tem que recuperar a economia relaran, la bele hareba fulan rua ou tolu det, mas bem tem que hanoen recuperação economia ne batinan rua no tinan tolu. Também a economia mundial, há uma fia que bele recupera antes de tinan rua tolu. E nem é impacto bot, e tenia economia, ba turismo, ba investidor, se irá tomar. Portanto, e é boa bala que o governo via alo, será o alo nessa. Haré o ensá, hatum, conta a eletricidade, hotel, será. E teria eletricidade, folha eletricidade, caro ali a mundo, né? E lá vale, vou dizer, para, vai ver, estraga a manifestação, é manihá, o selo caro tão. E não devia para de não. Empresta um banco. Para o setor privado, né? Devia congela, cancela, colhe o banco, né? Obriga o banco, né? Para cancelar cobrança de juros. Né? A Ola FIA, nós temos a capacidade de governo, que lá está uma situação mundial difícil. Então precisa o governo ir, que mantenha tetelas, que atene o insan, aproveita a crise, né? Para lori dada. Investidor será Maia Timor. Também investidor logo que da sai da China, será buca fatem atual investimento. Portanto, precisa governo com uma técnica, uma visão, uma agilidade para criar condições, oferecer condições para a Maia. Líder nacional José Ramos Horta na sociedade civil Mos foi atenção catac. Covid-19 foi em Rahu, no Morashne, e a possibilidade se batou tina Rihungrua ou no Recim Ida. Nune, governo tem que responsabilidade para promessa Rodidudu Lalais, recuperação economia empresa privada Siranian, nebecente lá com rendimento durante Fulantolo, durante estado de emergência.
Mas que agora está de emergência e aonde? Estado, no governo, precisa de tal compromisso ou de apoio à situação difícil, né? No nem população, bela recupera ser na condição economia, não recupera investimento do Banco Mundial Catac, economia, tum no lacon, ou se por cento nem, Tolima. Lolita Cabral, Lamberto da Silva, GMN.